gente, mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vim trazer pra vocês o resultado do shampoo bomba com Monovinha de 2 meses, gente. 2 meses de uso. Esse mês eu continuei usando o shampoo de 2 a 3 vezes na semana, tá? E se você quer saber a minha rotina ou como eu uso o meu shampoo bomba, gente, já tem vídeo aqui no canal também, tá bom? Então eu vou deixar linkado aqui nos cards pra você ir lá conferir. O meu shampoo bomba está aqui. Olha só, gente, ele já tá mais da metade, né? O mês passado ele tava na metade, um pouco pra cima da metade, eu acho. E eu usei bastante esse mês, ó. Mas mesmo assim, ainda tem bastante. E eu acho que vai dar pra usar nesse último mês, né? Porque eu tô fazendo um tratamento de 3 meses com esse shampoo. Então, com certeza vai dar pra usar durante esse último mês. Antes da gente ir para o vídeo do resultado, né, eu mostrei pra vocês eu medindo o meu cabelo pra mostrar pra vocês o quanto que cresceu durante esse mês. Eu quero o quê, gente? Quero pedir o like, por favor, tá bom? O like é super importante. Se inscreva também no canal se você é novo por aqui para não perder nenhum vídeo. E vão também me seguir lá nas redes sociais, tá bom? Eu vou deixar linkado aqui embaixo nos blocos de informações. E eu sei que vocês querem ver o resultado, se cresceu, se não cresceu. Então, bora para o vídeo, gente. Eu já volto. Bom, gente, então vamos lá medir os cabelos. Segundo mês de Monovinha. O primeiro mês, meu cabelo cresceu 3 centímetros, estava com 22 centímetros e foi para o 25 centímetros. Ou seja, agora vamos ver quanto que meu cabelo cresceu, gente. Já peguei a mechinha aqui que eu sempre pego, minha fita métrica e vamos lá medir. Gente, 28 centímetros. Cara, eu tô chocada, olha isso, gente. Mês passado tinha crescido 3 centímetros e esse também, né? 26, 27, 28. Gente, cresceu 3 centímetros de novo. Olha o tamanho da minha franja, cara. Crescendo muito. Tô chocada. Ai, gente, que felicidade, sério. Eu amo quando tem bons resultados. Tô muito, muito feliz com esse resultado de 2 meses. E eu espero que vocês também tenham gostado do resultado, né, gente? Vocês viram que esse shampoo com a Monovinha cresce mesmo. E eu tô muito feliz também porque muitas pessoas estão percebendo que meu cabelo já tá pegando um tamanho, né? Eu tinha cortado ele bem curtinho há uns 4 meses atrás e olha só como ele já cresceu. Funciona mesmo, sério. Eu tô muito, muito feliz. Voltei, meus amores. E vocês viram, gente, a felicidade da criança quando viu que cresceu 3 centímetros. Gente, fiquei muito, muito feliz. Porque eu falei pra vocês que esse shampoo, ele acelera o crescimento do cabelo. E é o que eu tô fazendo, gente. Na verdade, é o que eu tô sentindo e percebendo. E eu percebo mais ainda quando eu comparo com foto. Então, assim, esse foi o resultado do segundo mês. E eu tô muito feliz, gente, de verdade. Meu cabelo, ele tá crescendo rápido. Diminuiu a queda, não tá caindo nada, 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 gente. Só aquele cabelinho que já cai normalmente, né? Mas a queda diminuiu bastante. Tô sentindo meu cabelo mais forte, mais encorpado. No primeiro mês eu já tinha percebido isso. E agora no segundo também percebi mais ainda. E não resseca meu cabelo, gente. Muitas pessoas perguntam se resseca. O meu cabelo não resseca. Pelo contrário, ele fica mais hidratado do que ele já é. Muitas pessoas também perguntam se pode usar quem tem progressiva. Pode, gente. Porque o Monovinha, ele é uma vitamina, não é química. Tá? Então todo mundo pode usar esse shampoo aqui. Se você quiser ver a receita, eu vou deixar linkada aqui nos cards também, tá bom? Já tem a receita de como fazer esse shampoo aqui no canal. Então dá uma procuradinha aí ou clica aqui em cima nos cards. E é isso, gente. Esse foi o vídeo do resultado de 2 meses. Olha só como meu cabelo tá grande, gente. Tá crescendo. Se vocês verem o vídeo do início e agora, vocês vão perceber que meu cabelo cresceu, sim, gente. Eu tô muito, muito feliz. Então é isso, tá? Qualquer dúvida vocês deixem aqui embaixo que eu vou responder vocês. E a gente se vê em breve no próximo vídeo, tá bom? Um super beijo e tchau, tchau!